A nossa botinha vai ficar assim. Estão a ver? É esta botinha que nós vamos fazer. Vamos fazer a botinha. E então, vamos pegar na cor da nossa botinha e vamos fazer um pontinho vamos pegar na nossa agulha, fechar, não fazer os pontos muito apertados e vamos fazer 10 correntes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 correntinhas. Estão a ver? Fazendo as nossas 10 correntes, o que nós vamos fazer? Vamos tirar esta agulha que é 3,5 milímetros e vamos usar a de 3 milímetros. E então vamos fazer. Pulamos a primeira e vamos fazer 8 pontos baixos. Pulamos aqui a primeira e vamos fazer 8 pontos baixos. Agora vamos fazer um. Até podemos marcar para saber realmente onde é que é o primeiro, porque às vezes é um bocadinho confuso. Vamos fazer logo. Marcamos aqui. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. E no penúltimo fazemos 8. Fazendo os 8 pontos, no último ponto que ficou aqui, vamos fazer 3 pontos baixos no mesmo. Um, dois e três. Três pontos no mesmo. Estão a ver? E agora vamos fazer mais 7 pontos a seguir, cada um no seu ponto. Um, já introduzindo este para ficar escondido. Já fizemos um, dois, três, quatro, cinco, seis, e vamos fazer o nosso último, que é o sétimo. Vamos fazer o sétimo. E fazemos no último, neste último, vamos fazer 2 pontos no mesmo. Um e dois. Pronto. 2 pontos. Agora vamos tirar aqui o marcador e vamos fazer um ponto. Um ponto. E marcamos. Mas neste mesmo ponto vamos fazer um aumento. Vamos fazer outro ponto. Um aumento. Depois fazemos 7 pontos individuais. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e 7 pontos. Fazendo os 7 pontos, nestes três que fizemos aqui no último ponto, vamos fazer um aumento em cada um. Portanto, um aumento. Segundo aumento.
e terceiro aumento. Oi, está a ficar bem apertadinho. Terceiro aumento. Agora vamos fazer mais 7 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e o 7º. 7 pontos. E sobraram-nos 2 pontinhos. Nestes 2 pontinhos, vamos fazer 2 aumentos. Primeiro aumento. E no último pontinho, fazemos mais um aumento. E segundo aumento. Porque no início, nós começamos logo com um aumento, portanto, fica igual como aqui. Ficaram 3 aumentos e aqui ficam outros 3. E acabamos esta volta com 26 pontos. Vamos para a terceira volta. E na terceira volta, vamos fazer um ponto baixo e marcamos. Depois, vamos fazer um aumento. Um aumento. A seguir, 7 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 pontos baixos. A seguir, vamos fazer um aumento. Depois, vamos fazer 2 pontos baixos, 1 e 2, e mais um aumento. Estão a ver? Agora, vamos fazer 7 pontos baixos, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 pontos baixos. Depois dos 7 pontos baixos, fazemos um aumento. Depois, de termos feito o aumento, vamos fazer 2 pontos baixos. 1 e 2. E vamos fazer mais um aumento. E acabamos com 2 pontos baixos. 1 e 2. Vamos ver? 2 pontos baixos. E ficamos com 32 pontos. Agora, vamos tirar o marcador e vamos fazer logo um aumento. Vamos o marcador e fazemos o nosso aumento. Ok? Depois, vamos fazer 11 pontos baixos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11 pontos baixos. Seguir aos nossos pontos baixos, aos 11, vamos fazer um aumento. Um aumento. E um ponto baixo. Mais um aumento.
um ponto baixo e mais um aumento. Agora, voltamos a fazer os 11 pontos baixos. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. E ficamos com 3 pontos, estão a ver? 1, 2, 3. E nestes 3 pontos, o que nós vamos fazer? E no próximo ponto, vamos fazer um aumento. E no último ponto, um aumento. E vai ter que dar 38 pontos na nossa volta. 38 pontos. Na volta número 5, vamos fazer 3 pontos baixos. 1, mete-se o marcador. 2 e 3 pontos baixos. 3. Já temos 3 pontos baixos. Agora, vamos fazer um aumento. Um aumento. A seguir, vamos fazer 7 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 pontos baixos. A seguir de fazer os 7 pontos baixos, vamos fazer um aumento. Um aumento. Depois, vamos fazer 4 pontos baixos. 1, 2, 3 e 4 pontos baixos. Mais um aumento. E agora, 5 pontos baixos. 1, 2, 3, 4 e 5 pontos baixos. Agora, a seguir, um aumento. E 7 pontos baixos. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 pontos baixos. A seguir, um aumento. 4 pontos baixos. 1, 2, 3 e 4 pontos baixos. Um aumento. 1 aumento. E o último. Nestes dois últimos, estão a ver estes dois últimos, fazemos 2 pontos baixos. 1 e 2. Pronto, já está. Esta volta, acabamos esta volta com 44 pontos. Vamos para a volta número 6. E a volta número 6 é simples. Vamos fazer tudo à volta do nosso sapatinho, agarrando pontos baixos, agarrando só a alça de trás. Fazemos um, marcamos e vamos fazer a alça de trás, todo à volta. Vamos ver, vai ficar estas argolinhas
para dar um jeitinho ao sapatinho. Estão a ver? Estas argolinhas vão ficar assim. Eu vou fazer o meu todo à volta e já venho. Cheguei ao fim da nossa volta, estão a ver, com 44 pontos, igual à quinta volta, só que apanhando só a alcinha de trás. Vamos para a sétima volta. Na sétima volta já apanhamos normal e vamos fazer 13 pontos baixos. Marcamos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13 pontos baixos. Agora vamos fazer 16 pontos meio altos. Dá-se a laçada, introduz-se a agulha e saca-se as argolas todas de uma vez. Estão a ver? Dá-se a laçada e faz-se o ponto todo de uma vez. Já fiz dois, eu até vou marcar aqui para saber qual foi o primeiro. Sim, está a ver? Já fizemos dois, são 16. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos. Vão ver, vai ficando assim. Fizemos os 16 pontos, agora vamos fazer até aqui ao nosso marcador, que são 15 pontos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Deu certinho, 15 pontos. Estão a ver? Agora, vocês vão fazer mais 3 vezes isto que, esta volta que acabamos de fazer. Portanto, vamos fazer primeiro 13 pontos baixos, depois 16 pontos meio altos e 15 pontos baixos. Vamos fazer mais 3 carreirinhas iguais a esta, ok? Então, vamos lá fazer e já voltamos. Bom, e então acabamos a 8ª volta e vamos para a 9ª. Tiramos o marcador. E agora vamos fazer 13 pontos baixos. Fazer o primeiro, marcar e vamos fazer 13 pontos baixos. 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12
e 13 pontos. Em seguida, vamos fazer 3 meio pontos. Dá-se a laçada e faz-se o meio ponto alto. 1, 2 e 3. Fizemos 3 meio pontos altos. Agora, vamos fazer uma diminuição. E esta diminuição é diferente. Vamos fazer a laçada, como se fizesse meio ponto alto. Introduzimos a agulha e puxamos. E deixamos o ponto a meio. Temos outra laçada. Vamos, introduzimos no ponto a seguir. E agora sim, puxamos tudo ao mesmo tempo, os dois pontos. E fica um ponto. Nos dois fica um. E agora vamos fazer mais 6 meio pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5. E mais um, e fazemos os 6 meio pontos altos. Agora, vamos fazer mais uma diminuição. Laçada, ponto seguinte, puxa, dá outra laçada, ponto seguinte e puxa. Tem os dois pontos e agora junta tudo. Vamos puxar tudo de uma vez só e fica uma diminuição. Agora, vamos fazer 3 meio pontos altos. 1, 2 e 3 meio pontos altos. E agora, por fim, vamos até ao marcador fazer os 15 pontos baixos. 1, 2, 3. Eu vou fazer os meus 15 pontos baixos até ao marcador e já volto. Acabamos de fazer a nona volta e ficamos com 42 pontos. Vamos para a décima volta. Vamos tirar o marcador, fazemos o primeiro ponto e voltamos a fazer 13 pontos. Já fizemos 1, 2, 3. Oi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e 13. Fizemos 13 pontos baixos. Agora, vamos fazer uma diminuição. Mas esta diminuição, vamos fazer uma diminuição normal. Pega a alçadinha da frente, alçada da frente, alçada de trás e faz uma diminuição. A seguir, vamos fazer 2 meio pontos altos. 1 e 2 meio pontos altos. Agora, vamos fazer uma diminuição. Agora sim, já fazemos a diminuição com a laçada. Fazemos metade do ponto. Vamos dar a outra laçada, fazer a metade do outro ponto. E aí sim, puxa-se as laçadinhas todas. E faz-se a diminuição. Mais 2 pontos, meios altos. 1 e 2 e uma diminuição, laçada, puxa meio ponto, laçada, puxa outro meio ponto, e vamos fechar os dois ao mesmo tempo, ok? Agora vamos fazer 2 meio pontos altos, 1 e
dois meio pontos altos. E agora, vamos fazer a diminuição. E a diminuição é como fizemos a primeira aqui. É uma diminuição normal. Alça da frente, alça de trás e puxa e faz um ponto baixo. Vamos ver? Agora, vamos fazer os 15 pontos até ao marcador. Um, dois, três, quatro, cinco, e vamos fazer os nossos pontos baixos até o marcador e já volto. Acabamos a nossa volta com 38 pontos. Agora vamos fazer um ponto baixíssimo. Faz-se um ponto baixíssimo. Vai-se pôr o marcador. E agora vamos fazer o acabamento do nosso sapatinho. Então, o que nós vamos fazer? Pegar na alça de trás e fazer pontos baixíssimos. Todo em redor, tudo pontos baixíssimos. Estão a ver? Toda a volta do sapato. Isto é para o acabamento ficar bem bonito. Estão a ver? Vamos fazer tudo à volta, pontos baixíssimos, e já voltamos. Chegamos ao fim dos nossos pontos baixíssimos. Estão a ver? E agora, vamos tirar aqui o marcador e vamos rematar o nosso fio. Vamos cortar aqui o nosso fio. Vamos ver, fica tão lindo. Nosso sapatinho fica assim. Agora vamos fazer o remate invisível. E como de costume, que vocês já sabem, é põe-se a linha na agulha. Vamos fazer o remate invisível. Portanto, temos o primeiro ponto, temos o segundo, puxamos e vamos ao último ponto que foi feito e no meio passamos a linha e ajustamos. Estão a ver? Ajustamos. E como veem, fica todo igualzinho. Agora, vamos rematar aqui para dentro. Vamos pôr o nosso fio a rematar aqui bem cá para dentro. Vamos pondo a linha. Fazer aqui um arrematezinho, um nozinho. Apertar muito bem. Ainda vamos pôr mais um pouquinho para dentro, para ele não se desfazer. Vou pôr aqui uns pontinhos mais para dentro. Vamos ver, pode ser mais um, aqui este. Ai, é difícil, tá bem apertadinho e a agulha não tem bico. Pronto, como veem, fica assim. Agora cortamos este fio e vamos cortar o que está cá dentro. Não é que ele faça mal, mas fica mais perfeitinho. Pronto. E está o nosso sapatinho. Estão a ver? Fica assim. Já temos aqui o segundo sapatinho feito. E então, agora o que nós temos que fazer? Vamos pôr a nossa alcinha no sapatinho. E vamos fazer, pregá-la do lado direito para o lado esquerdo. Então, o que nós vamos fazer? Vamos agarrar aqui na nossa linha, vamos fazer uma corrente, uma argola, e vamos pregar, vamos dobrar, vamos pôr este para aqui,
vamos dobrar o sapatinho mais ou menos a meio, estão a ver? Sim, mais ou menos a meio, e vamos contar 9 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 pontos. Portanto, seria aqui. Vá ver? Aqui. A gente agora vai introduzir como deve ser no ponto todo. Ok, estão a ver? Assim, 9 pontos. Vou contar outra vez com vocês. Agora, 1, 2, 3. Vamos contar daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Está aqui mesmo na pontinha. Estão a ver? Agora, vamos fazer 25 correntinhas. Vamos aqui à primeira. Que a primeira vai ficar bem apertadinha. Vamos lá pôr. Ver se ela fica bem. Pronto, já está, justinha. Pronto. Agora, vamos fazer 25 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e 25 correntinhas. Voltamos ao mesmo sítio, estão a ver? No mesmo buraquinho, introduzimos a agulha, outra vez no mesmo. Está um bocadinho apertado, mas nós vamos conseguir fazer. Introduzimos a agulha e fazemos um ponto baixíssimo, estão a ver? E vai ficar assim a nossa alcinha. Então, agora vamos dar aqui um pontinho e vamos puxar e vamos cortar o nosso fio. Pronto, vamos cortar o nosso fio e vamos ajustar aqui bem. E o que é que nós vamos fazer? Vamos dar aqui um nozinho. Aqui, assim, um nozinho bem apertado, dois, e vamos introduzir estas duas pontas de linha cá para dentro do sapatinho. Vamos pôr aqui, e vamos introduzir, se calhar é melhor eu pôr primeiro. Estão a ver? Porque isto, a linha ficou pequena. Vamos introduzindo aos pouquinhos, que ela vai ficar bem apertadinha e não vai sair. Mais um ponto. Queria pôr mais um pontinho. Será que dá? Já está aqui. Pronto. Agora é que sim, vamos pôr aqui. Introduzir aqui a linha, ver, e agora vamos sair cá em baixo, puxar, ficar bem apertadinha, ela ficou bem apertadinha, então não quero sair, já está, vamos ver. Ficou ali tão bem apertadinha que nem vai sair dali. Agora, vamos já introduzir esta e vamos também rematar. Oi, ainda falta uma linha. Rematar esta. Também fazendo o mesmo, pondo cá para dentro. Estão a ver? Ir introduzindo. Está muito apertadinha esta para a agulha passar, mas isto é bom, quer dizer que ficou mesmo como deve ser, mais apertadinho melhor. Assim não se desfaz tão facilmente. Vamos pôr mais um. E chega.
e vamos cortar as nossas linhas. Vamos cortar a outra. Estão a ver, quase nem se nota. E vão ficar, vai ficar assim. Agora vamos pegar um pouquinho da mesma linha e vamos tirar duas linhas, assim, duas, para pregar o nosso botão. Vamos pegar numa agulha com bico, estão a ver? Vamos pôr a linha na agulha, damos um nozinho e vamos ver em que sítio vamos pregar. Vamos pegar numa perninha vamos pegar aqui num pezinho, vamos introduzir aqui o pezinho para ver como é que, onde vai ficar o nosso botãozinho. Estão a ver? E agora vamos pôr o botãozinho assim. Vamos pregá-lo aqui. Portanto, vamos pregá-lo aqui. Sim. Então, vamos agora no meio das duas linhas, puxamos e ficou preso. Estão a ver? Fica preso. Agora já podemos tirar o pezinho e pregar o nosso botão. Vamos pregar o nosso botão no sítio. Vamos ver, fica assim. Agora vamos pregar várias e várias vezes. Como isto é uma coelhinha que vai ser para uma bebê, convém ficar muito bem costuradinho para que o botão não saia, porque o bebê sempre vai pôr boneco na boca e temos de ter todo esse cuidado. Portanto, tem que ficar muito bem costuradinho, muito bem. Vamos dar aqui as nossas voltinhas e pregar o nosso botão. Vou acabar de pregar o meu e já volto. E já temos o nosso botãozinho pregado, que vai ficar assim, no pezinho da nossa coelhinha. Estão a ver? Já temos os dois. Não se esqueçam que quando forem pregar as alcinhas, uma é do lado direito e outra é do lado esquerdo. Portanto, os botõezinhos ficam para fora, ok? Ficam assim, lindíssimo.